I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Fazendo comida pra ela, se eu comer, que eu já tomei café da manhã. E hoje, gente, hoje eu pensei que eu tava atrasada pra ir pra escola, mas eu não tava. Minha tia disse que tava cedo. Aí, quando for a hora de eu ir pra escola, aí eu vou pra escola. Oi, gente. Vira que eu arranquei mais um dente. Agora eu vou pedir pra tia me mostrar meu look. Tia. Olha aqui. Meus amores, a Maria interagiu um pouquinho aí com vocês, né? Enquanto eu tava aqui terminando minha louça, né? Já terminei, já limpei o fogão aqui, ó, onde eu vou fazer comida. E aí eu pedi pra minha irmã tá indo lá levar ela no ponto enquanto eu faço almoço pra gente almoçar. Porque ontem a minha madrasta fez a janta. Então a gente vai se... Como que fala, meu Deus? Se virando assim, sabe? Hoje eu faço a janta, ela faz o almoço e tal. Porque eu tô sozinha em casa, né? O Danilo tá... viajando.
Mas quando o Danilo tá em casa, todos os dias eu faço janta aqui em casa, né, gente? E aí, quando eu tô sozinha, a gente acaba meio que sim fazendo essa mistura, né? Que aí não compensa eu ficar fazendo todo dia janta pra mim. Aí a gente vai fazendo assim, eu faço o almoço, ela faz a janta, né? E isso. Eu vou fazer aqui uma carne, uma aranha, ó, fritinha com alho e cebola. E o feijão, tá bom. Vou colocar aqui essa carne, que eu separo geralmente de ponta de peito, essa gordurinha, frito ela. Vou descongelar, né? E a carne é essa daqui, ó, aranha, tá vendo? Ela é muito boa, eu fiz uma sopa com essa carne, mas pense numa carne bem molinha. Só saber temperar bem que fica, ó, uma maravilha. E é isso, agora vou colocar aqui no fogo, gente, ó. Vou colocar primeiro esse daqui para descongelar, né? Aí descongelando, eu já venho fritando ela com alho e cebola, para poder refogar meu feijão. E aí eu vou fazendo aqui tudo junto com vocês. Preciso também limpar a geladeira hoje, né? E por aqui vocês vão me acompanhar mais na cozinha hoje mesmo. E conforme tudo for acontecendo, eu já vou mostrando pra vocês. Eu gostaria de pedir pra vocês deixar o like no vídeo, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Todos que chegaram agora, seja muito, muito bem-vindo mesmo. Conto com cada um de vocês em todos os meus vídeos por aqui, né? E é isso. O vídeo foi esse. É isso, também não se esqueça de comentar, nem que seja um coraçãozinho pra eu saber que vocês chegaram por aqui, que vocês estão por aqui comigo, né? E não se esquece mais uma vez do like, que é muito importante pro YouTube entender que vocês estão gostando do meu conteúdo e indicar pra vocês e também pra outras pessoas. Então vamos lá. Meus amores, aqui conforme eu vou cortando essa carninha aí, né? Que são aqueles restinhos de gordura, borda de carne. Quando é carne de panela, eu sempre guardo, porque às vezes eu gosto de fazer feijão. E colocar esses tipinhos de carne dentro do feijão, né? Na hora de refogar. Daí eu deixo fritar bem fritinho mesmo, pra ela ficar uma gordura bem consistente, né? Coloco ali algumas restinhas de carne. Fica muito gostoso, dá um bacon muito bom, né? Que nem como feijão com calabresa, bacon, essas coisas. Então, com carne é a mesma coisa pra mim. Coloca ali um pouquinho só de óleo, vocês vão ver depois que o óleo tava acabando, né? Aquele que eu peguei. E eu tinha outro dentro do armário, mas eu não quis usar. Então, só coloquei esse pouquinho mesmo de óleo. E aí, coloquei aqui pra refogar. Vai refogar muito bem. Quando tiver moreninho, eu vou vir com a minha cebola e alho tudo de uma vez. Vou deixar morenando aos poucos meu alho e a minha cebola. E depois eu jogo uma pitadinha de água. E aí aquele lá vai virando assim, vai caramelizando, né? Vai ficando um caldinho bem gostoso com o gostinho da carne. E aí, gente, aqui estamos sofrendo muito com a falta de água. Se tem uma coisa que eu não vou poder deixar de fazer nessa obra, vai ser investir em colocar uma caixa de água. Porque a gente tá passando muito sufoco com água aqui onde a gente mora, né? Então, é uma coisa que eu não vou deixar de eu priorizar aqui, vai ser a caixa d'água para poder colocar aqui. Então, assim que eu puder, vou estar colocando, né, para ver se ameniza sem água aqui em casa, porque olha, tá difícil. Aqui eu já venho jogando cebola e alho, eu ainda não joguei aquele golinho d'água que eu falei para vocês. Eu vou esperar dar uma morenada na carne, pode ver que ela tá bem fritinha já. E aí, vou pegar e vou jogar ali um pouquinho só de água. E aí, vai ficar essa caldinha aí bem gostosinha, um gostinho totalmente da carne ali. E isso dá um gosto muito forte no feijão, né? Aí, eu coloquei um pouquinho de sazão de carne, gente. E aí, eu refogo o feijão desse jeito. Às vezes, não é sempre. Aí, coloco água, né? Fecho e coloco na pressão, gente. Aí deixo cozinhar por mais ou menos 30, 40 minutos, dependendo do feijão que eu tiver aqui em casa. Eles demoram nesse tempo pra ficar do jeitinho que eu gosto, né? Ainda mais esse que eu só lavei, eu não coloquei ele de molho porque eu esqueci, né? Que eu tinha que cozinhar feijão. Porque a bonitona aqui sempre se esquece.
E ali, gente, minha panela tá bem amassadinha, mas não tem importância. Um dos motivos de eu ter parado bastante de gravar vídeo de receita é porque muita gente sempre fala das minhas panelas, que tá velha, que tá isso, que tá aquilo. Mas, gente, sinceramente, vou parar real de me importar com o que os outros pensam. Eu preciso entregar vídeo pra vocês, eu preciso trabalhar. E aí, é normal, né? Nem Deus agradou todo mundo, como sempre de vocês me falam. Então, por que que eu tenho que agradar? Então, não vou parar, vou continuar sempre tendo aqui vários conteúdos que vinha na minha cabeça de gravar. Simplesmente, eu vou ligar a câmera e vou gravar e vou entregar o trabalho pra vocês, né? Vou entregar aqui meu amor, meu carinho, minha dedicação. O que importa é que eu sempre esteja aparecendo e esteja sempre aqui com vocês. Gente, eu coloquei um pouquinho mais de óleo do que eu costumo colocar no normal, porque eu queria um arroz mais soltinho, e aí eu coloquei um pouquinho mais de óleo. Mas porque eu quero mesmo, mas geralmente eu não coloco esse tanto de óleo no arroz, não. E aí, tá sendo tão bom, a gente sabe, compartilhar assim almoço com a minha irmã, com a minha madrasta, cada dia uma faz. Sempre estamos comendo comida diferente, uma ajuda a outra, né? E aí aqui eu já peguei minha carne, cortei ela em bifinhos e tô colocando ali meus temperos. São salsa, cebola e tomate, aquele lá. Aí tem um que é o chimichurri, eu não sei falar direito, mas é desse jeito mesmo que eu falo e tá tudo bem. Aí eu não sei o que que eu tava arrumando, que eu tava caçando sal aí nesse pote. Mas aí eu lembrei, coloquei minha cabeça de volta no lugar, que o sal fica solo em um pote, né? Ai, meu Deus, aonde eu tô com a minha cabeça, hein? Gente, tô narrando esse vídeo pra vocês, porque muitos de vocês estavam falando que estava com saudade dos vídeos narrados. Pra mim voltar a narrar e colocar menos música, né? Então, aqui estou eu, seguindo a ordem de vocês. Muita gente também fala que não gosta do vídeo narrado, mas eu já coloquei música nos outros vídeos aí há bastante tempo, por isso que eu vim narrar esse aqui um pouquinho, pra ficar tudo legal pra vocês. Meus amores, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, eu temperei. Já temperei a carne aqui, alho, tempero de alho, salsa e cebola também. Aqui tem meu arrozinho, vou jogar mais um pouquinho de água. Ai, e aqui também eu já... Peraí, deixa eu ir mostrando aqui pra vocês, que é muito mais fácil. Esqueci o fogo do feijão baixo. Deixa eu cozinhar mais um pouco, né? Aqui. Pronto, baixei o fogo, aumentei o da panela de pressão. Gente, a Eloá tá na creche. É, eu vou limpar essa geladeira, ó. Em cima tá limpo, né? Tem essas misturas aqui. E aqui embaixo tá muita coisa, tipo, muito desorganizado. Sabe, foi comprando coisa e botando de sacolinha. E aí eu odeio que faça isso, né? Mas, às vezes o Danilo vai guardar as coisas, ó, tá vendo? Isso aqui é um guaranazinho. Em vez dele tirar, ele bota com a sacolinha, né? Aí eu preciso organizar essa geladeira, porque ela tá muito desorganizada. A sala tá mais ou menos. Acabei de pegar aqui esses brinquedinhos por aqui. Já organizei aqui um pouquinho o sofá. Não tinha muita bagunça, mas tinha a mochila da Heloísa. Tinha um lençol, que ela gosta de ficar deitada com o lençol. Preciso trocar esses forros? Preciso, mas não vai ser hoje que eu vou trocar. Isso daqui eu preciso guardar. Que eu preciso também organizar aqui, tá vendo? Tá muito sem espaço. Então, já vou organizar aqui agora mesmo, junto com vocês. E é isso, limpar o chão aqui, dar uma varridinha também. Então, meus amores, vou deixar aqui o óleo esquentar pra já começar a colocar essa carne aqui pra fritar. E aí, ele vai esquentando aqui, né? Que já tá, ó, começando a fazer o barulhinho. E essa carne é bem molinha, é bom que ela já vai dando aquela cozidinha conforme o óleo esquenta, né? Porque ela não descongelou totalmente. Vou ver se eu tenho ali algumas coisas pra fazer uma salada também de tomate. Tô querendo comer, mas eu tô querendo comer o tomate sem nada, sabe? Só cortadinho mesmo. É, eu acho que tá bom pra mim e pra você, né, Mi? Será que ela fez carne lada, né, Thelma? Não sei.
Ah, vou fritar aqui, né? Qualquer coisa, ela pega também. Que a Yasmin foi lá avisar pra ela não fazer almoço, mas ela já tava fazendo, gente, que é minha madrasta. Aí, se ela quiser, ela almoça aqui com a gente, né, também. Amores, olha aqui meu pratinho. A dona Thelma fez couve e o feijão a gente pegou de lá, porque o meu ainda tá no fogo e a gente já tá azul. Alface. Aí aqui eu cortei o tomate, né? Carne e arroz. E o meu feijão ainda tá aqui, ó, cozinhando. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.
amores, já terminei por aqui o que eu tinha pra fazer agora. Deixa eu mostrar aqui. A sala já organizei de novo, né? Porque como a gente veio almoçar, acabou sujando louça de novo, sujando as coisas. Tô esperando esfriar pra me mudar pra Tupperware e colocar na geladeira. Aqui, já organizei em cima não, né? Mas embaixo, eu já coloquei todas as coisas que tinha que colocar. Geladeira tá bem vazia, né? Mas graças a Deus a gente tem o que comer. Que falta aqui são mais merenda pras meninas. E fruta, que ontem acabou laranja e a banana ainda tem. Que a banana eu sempre deixo pelo lado de fora. Deixa eu já ligar aqui na geladeira, senão depois eu esqueço. E é isso, gente, por aqui. Aí, meus amores, deixa eu limpar a câmera. O que que eu vou ter pra fazer por aqui hoje? Lavar os uniformes das meninas, que já estão ali de molho no cloro, né? Porque elas sujam bastante. E essas blusas mancham muito fácil. Eu tenho que desmanchar essa tenda daqui. Só que eu não sei se eu desmancho ela hoje ou se eu já desmancho ela amanhã. E eu tenho que cavar o buraco, porque a gente tirou o cano do banheiro, né? Da onde ia a água, ele passava reto. Como a valeta ia ser bem na onde ele passava, deu para vocês virem no vídeo anterior que a gente mudou, vai mudar de lugar. A gente vai colocar a água do banheiro, a do banho, lá para os pés de bananeira que a gente plantou ali na frente. Vocês viram também no vídeo do capinando mato, né? Os pés de bananeira. Eu acho que eu mostrei, que é junto com os pés de mandioca. Tá bem bonito. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tá bem bonitinho ali. Ó. Aqui, ó, um. E aqui o outro. Bem no meio das mandioca mesmo. Aí aqui estão os mandioca mesmo. Ali, gente, é uma toiçada de pedra. Pedra, pedrão mesmo. Tipo essas pedras aqui, ó. Ó. Essas pedras assim de concreto, né? Elas era do meu padrinho. Só que aí, quando a gente veio morar aqui, ele falou que ia tirar essas pedras daqui. E ele nunca tirou. Então, tipo assim, a gente precisa cortar esse mato na foice. Porque não vai com enxada, não limpa, né? E aí, a de quem quiser brincando ali. Aí, gente, tem que ser na foice. E quem sabe mexer com a foice é só meu pai, né? Não é máquina elétrica, sabe? É manual mesmo, mas só que ela corta muito e ela tem que ir para um lado e para o outro assim para ela cortar. Aí eu ainda não aprendi a mexer, mas quando eu aprender, eu vou sempre usar. Sentei aqui de novo. E, gente, deixa eu já comentar outra coisa aqui sobre a janela da cozinha. Teve uma inscrita que mandou lá no meu Instagram uma ideia que eu amei, amei, amei mesmo. Porque realmente eu não queria pôr janela assim. Igual eu falei no vídeo, a gente vai ver como que vai ficar em relação à janela na sala. Eu não disse que não ia colocar. Eu disse que iria ver o que ia ficar melhor na sala sobre ventilação e janela. Ok, no quarto eu tô pensando, porque como eu já expliquei, tem essa questão todinha de ser o meu pai, se ele vai liberar. Porque, gente, não é só porque meu pai, ele tem que deixar eu fazer o que eu quiser, né? E assim, é minha casa, mas o lado do terreno é dele. Então, vamos ter que ver como que vai ficar essa questão. E aí, na sala eu vejo necessidade realmente de colocar janela. Na cozinha eu queria ventilação, né? Porque às vezes faz muito calor, mas eu não queria gastar com janela. Mas teve uma inscrita que me deu uma ideia, eu vou deixar aqui para vocês. E eu amei essa ideia, amei de verdade. Por quê? Porque igual eu falei pro meu pai, eu queria deixar uma janela na de frente, pra pia, pra mim colocar também um pé de bananeira, porque geralmente aonde põe pé de bananeira com essas águas, a banana dá muito bonita, dá uma banana muito boa, né? Não sei quem mora em sítio aí se faz assim, mas aqui geralmente dá muito boa as bananas que vão ser na água ali todo dia com aquela água que a gente lava a louça, né? E tal. E dá bananas muito boa mesmo. Aí meu pai falou assim: vamos ver qualquer coisa. Nós saímos que nem lá em casa, que lá em casa ele, lá na casa dele, ele coisou com um bloco assim no banheiro, sabe? Abriu a janela de bloco.
Aí eu falei, tá bom. E foi igualzinho a minha escrita mandou. E aí eu até queria colocar um vrido, sabe? Um vrido mesmo. Mas aí eu tô achando que eu vou fazer essa ideia dos bloquinhos. Já vou mandar pedindo um orçamento pra ver quanto que vai ficar esses bloquinhos. Pra mim fazer essa janela... Eita, porta. Pra mim fazer a janela conceituada. Não sei se é assim que se fala, não. Mas eu amei a ideia. Possivelmente vai ser esse tipo de janela que vai ser feita aqui na cozinha. E é isso, gente. Isso sobre obra, eu vou atualizando vocês num vídeo de obra pra não ficar tão enjoativo. Todo vídeo não ficar falando sobre obra, todo vídeo não ficar muito falante, né? Mas é isso, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijo e até os próximos vídeos.